Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou narrar o meu, o meu exercício porque eu tô sem microfone. Hoje eu fiz o exercício para panturrilha, definição de panturrilha. Eu fiz 3 exercícios em um. Eu até improvisei um galão de água para dificultar a subida do exercício. Eu fiz o exercício normal de panturrilha e fiz com o dedão do pé voltado para fora. E fiz com o dedão do pé voltado para dentro. Vocês podem dar uma olhada, que foi dessa maneira que eu fiz. 3 de 10 de cada, sabe? Gente, queima muito, queima que sobe a queimação até pro bumbum. Muito bom. Então, continuando, eu fiz algumas fotos também de estômago e vácuo, né? Que é abrindo a costela, né? E sugando a barriga para dentro. Foi foto que eu fiz, eu não fiz vídeo, mas eu farei um vídeo ainda. Eu tirei algumas fotos. E continuando o exercício de panturrilha, bora lá, gente? Olha só, os exercícios em casa dão certo, com peso, com o próprio peso do corpo para iniciante, depois com o peso. Qualquer peso, qualquer galão, qualquer garrafa, PET, você pode estar enchendo de areia e de água e fazendo os exercícios. Eu improvisei um monte de exercício aqui que eu estarei passando para vocês. Bora lá então, com uma alimentação boa, correta, né? E disposição, foco, objetivo, né? Fé e força. E vamos lá que você consegue. Agora é a vez de vocês aí na casa de vocês, tá bom? Muito obrigada por ter se inscrito no meu canal. Peço que aquele que se inscreveu que se inscreva para ajudar a chegar mais gente. E bora lá ser fit mais 40? Beijinho, gente. Obrigada. Tchau. Até o próximo vídeo.